Președintele Republicii Teten precisă melhora serviços de segurança no judiciário, num investidor Sirabel Investe e Timor-Leste. A foi participa Business Forum be mac organiza husi governo le husi trete investi Timor-Leste no Singapore Chinese Chamber of Commerce and Industry ne be mac participa husi investidor quase a tu sidarese husi Singapore no nação selo ne be hakar ki investe i Timor-Leste. Líder órgão soberano da Huluk ne explica e a forum ne investidor bara ki interesse a tu investi i Timor-Leste tamba relação bilateral entre Timor-Leste e Singapore dia no adesão Timor-Leste ni a organização regional ASEAN. BBC fi stadu suzere pe guvernul atu melhora serviciu autoridade de segurança no organ judiciaru nu ne la bel fu impactu ba investor Sira ben hir investi i Timor-Leste. Sira entusiasmadu los, ema sarne, sira nesa naimba hotel ba vot, hotel bal balon ke karu liu ia be Indonesia na va, karu liu Singapura ne sarnian, hotel ida ia China, ia Shanghai, sir bolu 6 estrelas. Vai vai ne máximo 5 estrelas. Mas ida ne 6 estrelas. Eu espero que atual governo buca resolve problemas balon que halo Timor nianaran nudar rai ida ba investimento que la diak. Também há problemas balon que instituições nessa PSIC ou Procuradoria-Geral da República halo acusação contra investidor Sira, hasaia mani passaporte, incluindo halo perseguição ba investidor privado timorense Rasik, hasaia ele passaporte. Depois julgamento la halo, caso né dada ia tribunal, ia procuradoria tina rua, né sira baraculia. E a Business Forum ne, orador se apresenta recurso potencialidade de Timor-Leste nian, política no estratégia a sira. Além de Presidente da República, o delegação mos visita fatin be acumula be fuer, o reproduz ba be mos, o de consumo. Adere Tsumenes, GMN.